devagar. Devagar. Pega uma faixa aí dessa, vai devagar. Pode mesmo. Carrega, pode ir mesmo. Complicado. Complicadíssimo. Praia de Olinda, olha a maré turva, olha lá pra frente como tá. Olha a área do Janga aí, Olinda. Na frente. É, Sim, o que falta? porque você tá botando o carro pra cá.